Finalmente saiu o segundo Ibope, segunda pesquisa com intenções de votos para a sucessão na capital. É bom lembrar que a primeira pesquisa foi do dia 3 e 4 de outubro. Esta foi do dia 16 ao dia 22. Um lapso de 15, 16 dias de uma para outra. E estamos a 23 dias da eleição. Ainda vamos ter outra pesquisa Ibope na reta final. Primeira leitura direta, Cícero Lucena se consolida e garante praticamente uma vaga no segundo turno, já que ele abriu um crescimento de 18 para 21 pontos, 3 pontos a mais. Primeiro fato. Segundo fato dessa pesquisa, a constatação. Nilvan se mantém em segundo lugar, não perdeu ponto, também não cresceu. E aí vai se consolidando Cícero e Nilvan a caminho do segundo turno. Agora, outra constatação, o bloco para a terceira vaga e briga para derrubar um dos dois que estão lá em cima para ir para o segundo turno aumentou. Ricardo Coutinho tinha 12, caiu para 10, Valber manteve os 10 que tinha, Rui subiu de 7 para 9 e Edilma subiu de 5 para 9. Ou seja, nós temos 4 candidatos brigando para tomar uma vaga de Cícero e Nilvan. Ricardo, Valber, Rui e Dilma. Lá embaixo, Raoni tinha 2 pontos, perdeu 1, ficou com 1. Anísio manteve 1 que tinha. E João Almeida subiu de 1 para 3. Cresceu 2 pontos. Não é difícil que João Almeida cresça e vá brigar também nesse bloco para tomar uma vaga lá de cima para o segundo turno. Um outro detalhe. Brancos e nulos e não sabe, na primeira pesquisa era 28, agora caiu para 20. O pessoal está se definindo. Agora vamos aqui, eu disse que Cícero está consolidado, e isso é uma constatação, é possível que um desses candidatos que estão em terceiro, quarto, quinto e sexto lugares, tome uma vaga de Cícero ou de Nilvan? Faltam 23 dias para a eleição, tem um feriado longo nesse meio que as coisas param, eu percebo que vai se consolidando esses dois nomes, a menos que ocorra um fato marcante. Eu esperava que Ricardo Coutinho, nessa pesquisa, encostasse um pouco mais, mas ele manteve os 10 pontos que tinha. É Dilma, que cresceu 4 pontos, pode surpreender ainda e brigar por essa vaga. Bom, vamos ter outras pesquisas daqui para o dia da eleição, além da última pesquisa do Ibope na reta final. A Consulte deve fazer mais uma pesquisa para a gente ter uma clareada. Panorama, leitura resumida dessa pesquisa. Vai se consolidando Cícero e Nilvan. E é preciso que esse bloco de baixo faça muita coisa para poder tomar uma das vagas. É improvável, mas não é impossível. Pelo sim, pelo não, esta é a minha opinião.